O selo que marca a alma de quem jura em vão. Existem promessas que nascem fracas, como folhas ao vento, mas existem outras que são lançadas com o peso da alma e essas jamais se desfazem simplesmente porque quem jurou quis esquecer. E quando uma palavra é oferecida ao destino, ela se transforma em contrato invisível. E o mundo das trevas escuta como se fosse música. E nessa música há nomes e desejos e intenções que nenhuma luz consegue ignorar. E os demônios que devoram mentiras esperam apenas o momento em que a jura é quebrada, para então cobrar aquilo que foi prometido, sem que Deus interfira. Há uma lenda sussurrada entre os monges mais antigos sobre um selo que não é desenhado com tinta, e sim marcado no coração de quem jura em vão. E esse selo não aparece na pele, nem dói no corpo, mas cresce dentro da alma como uma chama escura que nunca se apaga. E a cada promessa quebrada, ele pulsa como uma cicatriz que quer ser vista por alguém que vivam do outro lado do espelho, onde a verdade é proibida e a hipocrisia é alimento, e a mentira é a moeda dos condenados. Os humanos juram por amor, por ódio, por pressa, por ilusão, e cada vez que afirmam que jamais farão algo que no fundo desejam fazer, o selo se esculpe com mais profundidade, e é na noite que o selo brilha como um farol para o mal, e as criaturas que vagam no escuro decifram esses sinais como mapas que conduzem até os espíritos que se tornaram quebradiços por suas próprias palavras não cumpridas. Pois para o inferno não há pecado maior que prometer em sagrado aquilo que se pretende abandonar no profano. Conta-se que um antigo escriba chamado Amiel vivia dedicado ao templo e acreditava que sua pureza o fazia intocável. Ele prometeu que jamais desejaria poder, que jamais colocaria seu nome acima do nome santo, que jamais pediria algo além do que lhe foi dado. Mas o coração humano é uma casa cheia de portas e algumas se abrem quando ninguém está olhando. E Amiel começou a invejar o brilho do altar e a honra dos sermões e a possibilidade de governar com voz de fé aquilo que no fundo era apenas vaidade vestida de santidade. O selo se acendeu dentro dele como carvão recém-soprado, e naquela noite o escriba sonhou com um templo maior que o mundo, feito de sombras, que imitavam colunas e arcos, como se a escuridão quisesse ter arquitetura própria, e diante dele um trono feito de rezas não atendidas e lamentos guardados. E nele sentava-se uma entidade sem rosto que conhecia todas as promessas que Amiel jamais admitiu desejar quebrar. E essa entidade tocou o peito do escriba com um dedo invisível e marcou o selo que sempre esteve lá, apenas esperando ser acordado. No dia seguinte, Amiel já não ouvia as orações. Ele ouvia acusações em cada palavra, e a cada véu que se levantava diante do altar, ele enxergava sua própria culpa refletida, como se a fé tivesse se transformado em espelho. E naquele silêncio que cresce dentro da consciência, ele passou a temer o próprio coração, porque o selo latejava como uma criatura pedindo para sair. E cada pulsação lembrava que o inferno tem excelente memória para juras descumpridas. Os dias foram se curvando como velas antigas, derretendo diante do fogo do destino. E Amiel tentou cumprir o que jurou. Tentou não desejar. Tentou não almejar nada além do que lhe foi dado. Mas o selo é paciente e não precisa de pressa, pois um único pensamento errado, uma única quebra de intenção, já o alimenta o suficiente. E quando a noite chegou, novamente, o escriba tentou dormir sem fechar os olhos, pois temia o retorno daquele trono de sombras. Mas o sono é o caminho por onde a justiça sobrenatural caminha, quando a alma falha em se proteger. E lá estava ele novamente no salão de trevas, e agora o trono estava vazio, pois a entidade já caminhava atrás dele com passos que não produziam som, mas arranhavam o ar como garras esfomeadas. E essa presença tomou o escriba pelo pescoço sem força, apenas com autoridade.
e mostrou a ele todas as promessas que dissera ao longo da vida que não cumpriu, que esqueceu, que quebrou em silêncio, porque pensou que ninguém veria, e a cada lembrança o selo crescia como um sol negro, queimando a verdade dentro de seu peito. Quando Amiel tentou implorar por perdão, o selo finalmente se abriu dentro dele, como se fosse uma boca com fome, e de seu peito escapou uma fumaça cinzenta que carregava todo o peso das palavras jogadas ao vento. E essa fumaça tomou forma de mãos que o agarraram pelos braços, como se o próprio destino estivesse exigindo pagamento, e o escriba viu seu reflexo se separar de si e caminhar para longe, levando seu nome, levando sua honra, levando tudo que fez dele humano. Pois agora era apenas alguém que jurou sem intenção e que perdeu o direito de ser crido até pela própria alma. O selo queima para sempre, e ninguém sabe o que acontece com aqueles que são devorados por ele. Alguns dizem que vivem eternamente em corredores que riscam o universo, onde repetem em voz rouca as promessas que traíram, até que cada palavra se torne faca. Outros acreditam que se tornam servos das criaturas que colecionam juras como moedas de poder. Pois quem quebra o que promete se transforma em alimento para quem nunca falha. E essa é uma fome infinita. Se você está ouvindo essa história agora, que sua mente reflita sobre as palavras que você já usou para garantir que faria o bem, que protegeria alguém, que jamais machucaria um coração, pois nenhuma promessa feita ao universo desaparece quando você vira as costas e nenhuma jura em vão fica sem dono. E talvez o selo ainda esteja adormecido aí dentro, aguardando o instante em que sua língua e sua intenção caminhem para lados diferentes. Agradeço sua presença nesta escuridão que também observa você e convido para continuarmos juntos nesse ritual proibido. Se inscreva neste canal para não se perder dos próximos encontros e clique em gostei para que outras almas possam encontrar estas narrativas e compartilhe com quem você acredita que também tenha promessas esquecidas, que talvez precisem ser lembradas antes que o selo as cobre. A lição que essa história deixa é simples. Como o eco de uma palavra sincera, cumpra aquilo que diz, pois a alma escuta tudo que a boca fala, e quando a intenção desobedece à promessa, o inferno costuma ser o primeiro a perceber.